Você já tomou um de seus minutos hoje para dizer obrigado? Expressar gratidão é uma das maneiras mais rápidas de mudar sua vibração de negativa para positiva. Gratidão também é um método conhecido de multiplicar as suas bênçãos. Ouça essas afirmações todas as manhãs, durante 21 dias, e a repetição te ajudará subconscientemente a enraizar uma atitude de gratidão. Obrigada pelas árvores, obrigada pelo sol, obrigada pela chuva, obrigado pelas flores, obrigada pelo vento, obrigada pelo oceano, obrigada pelo meu alimento, obrigada pela minha casa, obrigado pela prosperidade ilimitada, obrigada pela abundância financeira, obrigada pela minha renda passiva, obrigada pelo sucesso massivo, obrigado por oportunidades maravilhosas, obrigado por pessoas maravilhosas, obrigado pelas minhas bênçãos, obrigado pelas ideias que eu tenho, obrigado pela capacidade de sonhar, obrigada pela minha vida incrível, obrigado pela minha família, obrigada pelas minhas irmãs, obrigada pelos meus pais, obrigada pelos meus irmãos, obrigado pelo meu esposo, obrigada pela minha esposa, obrigada pela minha vida, obrigada pelos meus filhos, obrigada pelos sorrisos que recebo, obrigada pelo meu corpo saudável, obrigada pelos meus olhos saudáveis, obrigado pela minha força, obrigada pelo meu coração, obrigada pela minha mente saudável. Obrigada pelas árvores, obrigada pelo sol, obrigada pela chuva, obrigado pelas flores, obrigada pelo vento, obrigada pelo oceano, obrigada pelo meu alimento, obrigada pela minha casa, obrigado pela prosperidade ilimitada, obrigada pela abundância financeira, obrigada pela minha renda passiva, obrigada pelo sucesso massivo, obrigado por oportunidades maravilhosas, obrigado por pessoas maravilhosas, obrigado pelas minhas bênçãos, obrigado pelas ideias que eu tenho, obrigado pela capacidade de sonhar, obrigada pela minha vida incrível, obrigado pela minha família, obrigada pelas minhas irmãs, obrigada pelos meus pais, obrigada pelos meus irmãos, obrigado pelo meu esposo, obrigada pela minha esposa, obrigada pela minha vida, obrigada pelos meus filhos, obrigada pelos sorrisos que recebo, obrigada pelo meu corpo saudável, obrigada pelos meus olhos saudáveis, obrigado pela minha força, obrigada pelo meu coração, obrigada pela minha mente saudável. Obrigada pelas árvores, obrigada pelo sol, obrigada pela chuva, obrigado pelas flores, obrigada pelo vento, obrigado pelo oceano, obrigada pelo meu alimento, obrigada pela minha casa, obrigado pela prosperidade ilimitada, obrigada pela abundância financeira, obrigada pela minha renda passiva, obrigada pelo sucesso massivo, obrigado por oportunidades maravilhosas, obrigado por pessoas maravilhosas, obrigada pelas minhas bênçãos, obrigado pelas ideias que eu tenho, obrigado pela capacidade de sonhar, obrigada pela minha vida incrível, obrigado pela minha família, obrigada pelas minhas irmãs, obrigada pelos meus pais, obrigada pelos meus irmãos, obrigado pelo meu esposo, obrigada pela minha esposa, obrigada pela minha vida, obrigada pelos meus filhos,
Obrigada pelos sorrisos que recebo. Obrigada pelo meu corpo saudável. Obrigada pelos meus olhos saudáveis. Obrigado pela minha força. Obrigada pelo meu coração. Obrigada pela minha mente saudável. Obrigada pelas árvores. Obrigada pelo sol. Obrigada pela chuva. Obrigado pelas flores. Obrigada pelo vento. Obrigada pelo oceano. Obrigada pelo meu alimento. Obrigada pela minha casa. Obrigado pela prosperidade ilimitada. Obrigada pela abundância financeira. Obrigada pela minha renda passiva. Obrigada pelo sucesso massivo. Obrigado por oportunidades maravilhosas. Obrigado por pessoas maravilhosas. Obrigado pelas minhas bênçãos. Obrigado pelas ideias que eu tenho. Obrigado pela capacidade de sonhar. Obrigada pela minha vida incrível. Obrigado pela minha família. Obrigada pelas minhas irmãs. Obrigada pelos meus pais. Obrigada pelos meus irmãos. Obrigado pelo meu esposo. Obrigada pela minha esposa. Obrigada pela minha vida. Obrigada pelos meus filhos. Obrigada pelos sorrisos que recebo. Obrigada pelo meu corpo saudável. Obrigada pelos meus olhos saudáveis. Obrigado pela minha força. Obrigada pelo meu coração. Obrigada pela minha mente saudável. Obrigada pelas árvores. Obrigada pelo sol. Obrigada pela chuva. Obrigado pelas flores. Obrigada pelo vento. Obrigada pelo oceano. Obrigada pelo meu alimento. Obrigada pela minha casa. Obrigado pela prosperidade ilimitada. Obrigada pela abundância financeira. Obrigada pela minha renda passiva. Obrigada pelo sucesso massivo. Obrigado por oportunidades maravilhosas. Obrigado por pessoas maravilhosas. Obrigado pelas minhas bênçãos. Obrigado pelas ideias que eu tenho. Obrigado pela capacidade de sonhar. Obrigada pela minha vida incrível. Obrigado pela minha família. Obrigada pelas minhas irmãs. Obrigada pelos meus pais. Obrigada pelos meus irmãos. Obrigado pelo meu esposo. Obrigada pela minha esposa. Obrigada pela minha vida. Obrigada pelos meus filhos. Obrigada pelos sorrisos que recebo. Obrigada pelo meu corpo saudável. Obrigada pelos meus olhos saudáveis. Obrigado pela minha força. Obrigada pelo meu coração. Obrigada pela minha mente saudável. Obrigada pelas árvores. Obrigada pelo sol. Obrigada pela chuva. Obrigado pelas flores. Obrigada pelo vento. Obrigada pelo oceano. Obrigada pelo meu alimento. Obrigada pela minha casa. Obrigado pela prosperidade ilimitada. Obrigada pela abundância financeira. Obrigada pela minha renda passiva. Obrigada pelo sucesso massivo. Obrigado por oportunidades maravilhosas. Obrigado por pessoas maravilhosas. Obrigado pelas minhas bênçãos. Obrigado pelas ideias que eu tenho. Obrigado pela capacidade de sonhar. Obrigada pela minha vida incrível. Obrigada pela minha família. Obrigada pelas minhas irmãs. Obrigada pelos meus pais. Obrigada pelos meus irmãos. Obrigado pelo meu esposo. Obrigada pela minha esposa. Obrigada pela minha vida. Obrigada pelos meus filhos. Obrigada pelos sorrisos que recebo. Obrigada pelo meu corpo saudável. Obrigada pelos meus olhos saudáveis. Obrigado pela minha força. Obrigada pelo meu coração.
Obrigada pela minha mente saudável. Obrigada pelas árvores. Obrigada pelo sol. Obrigada pela chuva. Obrigado pelas flores. Obrigada pelo vento. Obrigada pelo oceano. Obrigada pelo meu alimento. Obrigada pela minha casa. Obrigado pela prosperidade ilimitada. Obrigada pela abundância financeira. Obrigada pela minha renda passiva. Obrigada pelo sucesso massivo. Obrigado por oportunidades maravilhosas. Obrigado por pessoas maravilhosas. Obrigada pelas minhas bênçãos. Obrigado pelas ideias que eu tenho. Obrigado pela capacidade de sonhar. Obrigada pela minha vida incrível. Obrigado pela minha família. Obrigada pelas minhas irmãs. Obrigada pelos meus pais. Obrigada pelos meus irmãos. Obrigado pelo meu esposo. Obrigada pela minha esposa. Obrigada pela minha vida. Obrigada pelos meus filhos. Obrigada pelos sorrisos que recebo. Obrigada pelo meu corpo saudável. Obrigada pelos meus olhos saudáveis. Obrigado pela minha força. Obrigada pelo meu coração. Obrigada pela minha mente saudável. Obrigada pelas árvores. Obrigada pelo sol. Obrigada pela chuva. Obrigado pelas flores. Obrigada pelo vento. Obrigada pelo oceano. Obrigada pelo meu alimento. Obrigada pela minha casa. Obrigado pela prosperidade ilimitada. Obrigada pela abundância financeira. Obrigada pela minha renda passiva. Obrigada pelo sucesso massivo. Obrigado por oportunidades maravilhosas. Obrigado por pessoas maravilhosas. Obrigado pelas minhas bênçãos. Obrigado pelas ideias que eu tenho. Obrigado pela capacidade de sonhar. Obrigada pela minha vida incrível. Obrigada pela minha família. Obrigada pelas minhas irmãs. Obrigada pelos meus pais. Obrigada pelos meus irmãos. Obrigado pelo meu esposo. Obrigada pela minha esposa. Obrigada pela minha vida. Obrigada pelos meus filhos. Obrigada pelos sorrisos que recebo. Obrigada pelo meu corpo saudável. Obrigada pelos meus olhos saudáveis. Obrigado pela minha força. Obrigada pelo meu coração. Obrigada pela minha mente saudável. Obrigada pelas árvores. Obrigada pelo sol. Obrigada pela chuva. Obrigado pelas flores. Obrigada pelo vento. Obrigada pelo oceano. Obrigada pelo meu alimento. Obrigada pela minha casa. Obrigado pela prosperidade ilimitada. Obrigada pela abundância financeira. Obrigada pela minha renda passiva. Obrigada pelo sucesso massivo. Obrigado por oportunidades maravilhosas. Obrigado por pessoas maravilhosas. Obrigado pelas minhas bênçãos. Obrigado pelas ideias que eu tenho. Obrigado pela capacidade de sonhar. Obrigada pela minha vida incrível. Obrigado pela minha família. Obrigada pelas minhas irmãs. Obrigada pelos meus pais. Obrigada pelos meus irmãos. Obrigado pelo meu esposo. Obrigada pela minha esposa. Obrigada pela minha vida. Obrigada pelos meus filhos. Obrigada pelos sorrisos que recebo. Obrigada pelo meu corpo saudável. Obrigada pelos meus olhos saudáveis. Obrigado pela minha força. Obrigada pelo meu coração. Obrigada pela minha mente saudável. Obrigada pelas árvores. Obrigada pelo sol. Obrigada pela chuva. Obrigado pelas flores.
Obrigada pelo vento. Obrigada pelo oceano. Obrigada pelo meu alimento. Obrigada pela minha casa. Obrigado pela prosperidade ilimitada. Obrigada pela abundância financeira. Obrigada pela minha renda passiva. Obrigada pelo sucesso massivo. Obrigado por oportunidades maravilhosas. Obrigado por pessoas maravilhosas. Obrigado pelas minhas bênçãos. Obrigado pelas ideias que eu tenho. Obrigado pela capacidade de sonhar. Obrigada pela minha vida incrível. Obrigado pela minha família. Obrigada pelas minhas irmãs. Obrigada pelos meus pais. Obrigada pelos meus irmãos. Obrigado pelo meu esposo. Obrigada pela minha esposa. Obrigada pela minha vida. Obrigada pelos meus filhos. Obrigada pelos sorrisos que recebo. Obrigada pelo meu corpo saudável. Obrigada pelos meus olhos saudáveis. Obrigada pela minha força. Obrigada pelo meu coração. Obrigada pela minha mente saudável. Obrigada pelas árvores. Obrigada pelo sol. Obrigada pela chuva. Obrigado pelas flores. Obrigada pelo vento. Obrigado pelo oceano. Obrigada pelo meu alimento. Obrigada pela minha casa. Obrigado pela prosperidade ilimitada. Obrigada pela abundância financeira. Obrigada pela minha renda passiva. Obrigada pelo sucesso massivo. Obrigado por oportunidades maravilhosas. Obrigado por pessoas maravilhosas. Obrigada pelas minhas bênçãos. Obrigado pelas ideias que eu tenho. Obrigado pela capacidade de sonhar. Obrigada pela minha vida incrível. Obrigada pela minha família. Obrigada pelas minhas irmãs. Obrigada pelos meus pais. Obrigada pelos meus irmãos. Obrigado pelo meu esposo. Obrigada pela minha esposa. Obrigada pela minha vida. Obrigada pelos meus filhos. Obrigada pelos sorrisos que recebo. Obrigada pelo meu corpo saudável. Obrigada pelos meus olhos saudáveis. Obrigado pela minha força. Obrigada pelo meu coração. Obrigada pela minha mente saudável. Obrigada pelas árvores. Obrigada pelo sol. Obrigada pela chuva. Obrigado pelas flores. Obrigada pelo vento. Obrigada pelo oceano. Obrigada pelo meu alimento. Obrigada pela minha casa. Obrigado pela prosperidade ilimitada. Obrigada pela abundância financeira. Obrigada pela minha renda passiva. Obrigada pelo sucesso massivo. Obrigado por oportunidades maravilhosas. Obrigado por pessoas maravilhosas. Obrigada pelas minhas bênçãos. Obrigada pelas ideias que eu tenho. Obrigada pela capacidade de sonhar. Obrigada pela minha vida incrível. Obrigada pela minha família. Obrigada pelas minhas irmãs. Obrigada pelos meus pais. Obrigada pelos meus irmãos. Obrigada pelo meu esposo. Obrigada pela minha esposa. Obrigada pela minha vida. Obrigada pelos meus filhos. Obrigada pelos sorrisos que recebo. Obrigada pelo meu corpo saudável. Obrigada pelos meus olhos saudáveis. Obrigado pela minha força. Obrigada pelo meu coração. Obrigada pela minha mente saudável. Obrigada pelas árvores. Obrigada pelo sol. Obrigada pela chuva. Obrigado pelas flores. Obrigada pelo vento. Obrigada pelo oceano. Obrigada pelo meu alimento. Obrigada pela minha casa. Obrigado pela prosperidade ilimitada.
Obrigada pela abundância financeira. Obrigada pela minha renda passiva. Obrigada pelo sucesso massivo. Obrigado por oportunidades maravilhosas. Obrigado por pessoas maravilhosas. Obrigado pelas minhas bênçãos. Obrigado pelas ideias que eu tenho. Obrigado pela capacidade de sonhar. Obrigada pela minha vida incrível. Obrigado pela minha família. Obrigada pelas minhas irmãs. Obrigada pelos meus pais. Obrigada pelos meus irmãos. Obrigado pelo meu esposo. Obrigada pela minha esposa. Obrigada pela minha vida. Obrigada pelos meus filhos. Obrigada pelos sorrisos que recebo. Obrigada pelo meu corpo saudável. Obrigada pelos meus olhos saudáveis. Obrigada pela minha força. Obrigada pelo meu coração. Obrigada pela minha mente saudável.